Então, tudo bem? Ótimo. Boa tarde, gente. Sejam muito bem-vindos, bem-vindas ao Clube de Jazz do Café com Letras. É um prazer receber vocês aqui nesse sábado à tarde calorento. Até o ano passado o clube não abria aos sábados de tarde e também não abria aos domingos, então são novos horários. E a gente estreia esse sábado com um projeto do Túlio Araújo. Túlio Araújo criou um projeto que é o Túlio Araújo Convida. Túlio Araújo é um pandeirista e um grande músico e empreendedor musical. A cada mês ele vai trazer convidados novos para criar shows inéditos. Hoje, Túlio Araújo estará acompanhado de Marcelo Girão no piano, Caetano Brasil no clarinete, Pedro Franco no bandolim. Todos incríveis músicos, como vocês vão perceber, em muito breve. O show de hoje será composto por dois sets, 40 minutos, com 30 minutos de intervalo,
Eu peço a gentileza de a gente tentar manter o volume do ruído um pouquinho mais baixo. Isso faz muita diferença para os músicos. E o show cresce muito. No intervalo, a gente vai passar uma pranchetinha. Quem quiser deixar nome, telefone, endereço, a gente entrar em contato com vocês e passar a programação. No intervalo, a gente faz um sorteio. Queria pedir uma gentileza, se vocês pudessem se inscrever no canal do YouTube do Clube, vocês vão me ajudar muito, porque eu preciso de 50 nomes, eu tenho 7, então agradeço muito a ajuda. E agora uma salva de palmas e das boas-vindas para a banda. Muito obrigado pela presença. Thank you.
Obrigado pela presença de todos e todas aqui. É um prazer estar recebendo. Por favor, uma salva de palmas. Pedro Franco, Caetano Brasil, Marcelo Girão. São todos grandes ídolos para mim, referências mesmo. Isso não é papinho para boi dormir, não. São grandes referências. Estou muito feliz de tê-los aqui. Tanto tê-lo, Marcelo, que já é meu parceiro aqui, juntando-se com esses dois caras incríveis. Pedro enfrentou 13 horas de ônibus, gente. Estrada bloqueada do Rio de Janeiro. Passou 7 horas parado. Tudo pra isso. A ideia do show... Eu não sei te dizer o que é a ideia do show. É tocar... A gente ensaiou de um jeito e saiu completamente de outro. Isso é o show. Isso é o show, na verdade. Então... Na verdade, eu acho que é a ideia de quatro, pode-se dizer assim, não vou falar essa palavra para não soar arrogante, mas quatro pessoas que passaram muito tempo estudando seus instrumentos, então se tornam especialistas naquilo ali, por estarem cavucando, estudando, mergulhando naquilo ali, tentando trabalhar a música brasileira sem limites, sem fronteiras. Espero que agrade vocês. A gente começou com Simplicidade, que é do Jacó, né? Isso, e agora seu Lourenço no vinho, desse cara aqui que tá aqui no meu braço, aqui, ó. Pixinguinha, pai da música brasileira. Vamos continuar agora, só Deus sabe onde é que a gente vai parar.
Tinha dizer noite, mas percebi, mas me entreguei, elucidando o erro. Essa é a minha vida, esse sou eu. A gente tocou Hermeto, né? Chorinho pra ele, que é essa música clássica de... Oi? Clássica do Hermeto, pô. Aí... né? E agora a gente vai tocar... um outro clássico do Jacó do Bandolim, que se chama Vibrações. E por falar em bandolim, eu vou afinar meu bandolim e a gente vai começar essa música já já. Agora sim, mais concentrado, sem estar pensando no bandolim desafinado. Queria dizer que está sendo um prazer estar aqui hoje, estar tocando com esses amigos, artistas incríveis. E eu tenho vindo para BH já seguido, assim, há alguns anos. E eu tenho ido lá, tentei pegar o Túlio em casa já tem uns 3 anos já. Ficamos bem amigos na quarentena também, nessa coisa que... aproximo bastante gente, até então, que só se via pelas telinhas. Então, a gente está fazendo esse show. A primeira vez que a gente está subindo no palco junto, né? Primeira vez... Não, a gente já tocou... os quatro sim, mas por eu e você também nunca tinha subido no palco. Os quatro e dos dois... Muitas coisas acontecendo, gente, vocês não estão entendendo. Nem eu.
Thank you.
De volta na BH, tocando esse show com o repertório de choro, que é um repertório, acho que, muito afetivo para todos nós, assim, né? Que quem se relaciona com o choro se relaciona de uma forma muito afetiva, porque fala da gente, né? Assim, tem um lugar de pertencimento, né? Fala da nossa ancestralidade, do nosso cotidiano, né? Na sua dor e na sua delícia. E eu sou suspeito porque sou musicalizado no choro, né? Comecei tocando o choro e ele significou a minha música, esse jeito de pensar o mundo. Então, tá podendo tocar com essa fluidez e essa liberdade, enfim, com essas propostas todas que esses músicos incríveis fazem, é uma alegria. Para o prazer da convivência, o pack de memes que a gente renova, enfim. Isso aí, papo do... Nada do intervalo eu conto. A gente tocou Perigoso, que é uma música do Orlando Silveira, em parceria com Esmeraldino Salles, Choro de São Paulo. A gente está tocando. Ah, entendi. É o Pedro. Anyway, a gente vai fazer agora então a última música do primeiro set. Então, vamos ficar ali. Uma coisa, né? Essas músicas. Os outros amigos chegaram. Vocês não estão a fazer isso aí de intervalo. A gente vai fazer, então, Pixinguinha mais Pixinguinha, Acerta o Passo. Obrigada. Thank you.
Thank you.
Atraso, alguns nomes não estavam aqui. A gente tinha 4 nomes e 2 CDs a serem sorteados. Então cada um ia ter 50% de chance, segundo a aula que eu fiz. Mas como agora são mais nomes, eu vou ter que chamar um amigo meu economista, Alexandre, aí ele consegue calcular as probabilidades imediatamente. São 9 nomes com 2 CDs. Não? Então vem cá, vamos sortear. Posso perguntar? Eu cheguei um pouquinho atrasado. Será que meu nome está aí? Ah, isso eu não sei. Qual que é o seu nome? Você também não sabe. Não? Qual que é? Daniela. Daniela? É, eu quero. Peraí. Você tem que dobrar isso. Não, mas... Vou dobrar assim. Eu queria um Daniela aqui. Tirar um vazio. Gente, senão a gente atrasa o nosso sorteio. É, de nada. O Clube de Jazz, ele para associado ao Café com Letras, por sua vez tem um festival, que é o Savas Festival, que tem um selo de gravação. O selo de gravação, o festival dá uma bolsa para os compositores, comissiona uma composição, depois faz show e grava um CD. E esse é o que a gente vai sortear. Um CD de Davi Fonseca e outro de Lucas Pérez. Alexandre, chega aí, por favor. Não, não tem problema. A gente aceita marmelada aqui, não tem problema não. A gente aceita marmelada. Um de cada vez. O vazio é da Daniela. Não? É... Hilda. Hilda, palmas para a Hilda, gente. Agora o número 2, hein, gente? Agora a banda de não. Isso. Não, é a banda. Aí vai falar que é marmelada. Aí é marmelada. Letra, isso mesmo. É, Bruno, você vai ter que ler isso aqui, eu não estou se entendendo. Paulo, isso? Paula? Não. A letra é ótima. Paulo Eduardo. Obrigado, Alexandre. Valeu. Vamos, Paulo Eduardo. Bom, gente, quem não se inscreveu, quiser deixar o nome para receber a programação, né? É só
só pedir a planilha. Agora eu vou pedir uma salva de palmas pra banda, né? Eu fui realmente impressionado. Obrigado, gente. Thank you.
gostaria de chamar ao palco o Caetano Brasil e Marcelo de Rã. Esse foi Canto de Xangô. Essa é uma música que mexe muito comigo, eu gosto muito de tocar. E eu tô gravando com tudo tem uns 15 anos e a gente nunca fica satisfeito e nunca lança. Essa aí ficou boa. Gravou isso? Não. Eu gravou. Mas a gente vai ter que escolher uns 5 minutos, né? Esses vídeos. Já tá o livro. Já viu o YouTube? Ah, isso é. Lindo. Quantas músicas de compositoras mulheres tem no seu repertório? Essa é uma pergunta que eu faço muitas e muitas vezes para mim mesma e me vejo falhando constantemente. E quando a gente montou um grupo para tocar aqui, uma das primeiras coisas que eu coloquei é que eu gostaria de tocar pelo menos duas músicas que fossem compositoras. Não que eu tô fazendo uma coisa maravilhosa, não. Tô fazendo nada mais que a minha obrigação. E a gente vai fazer agora uma música que é muito especial pra mim, que me emociona muito todas as vezes. É certamente uma das músicas mais bonitas que eu já ouvi, já toquei. Que é de uma grande, grande amiga e, enfim, uma inspiração que mudou a minha vida como clarinetista, enfim. E que hoje eu tenho a felicidade de ficar mensagens, encontrar e seguir esse caminho de tocar e pesquisar um jeito de ser a gente mesmo fazendo música. Que é a Nat Cohen. E a gente vai fazer uma música dela que se chama Teimosa.
Thank you.
compositora, mulher, Chiquinha Gonzaga. Mãe da música brasileira. É isso aí, mãe da música brasileira. Queria registrar a presença de algumas pessoas muito importantes para mim e deixo os meus convidados todos à vontade também, se quiserem registrar para vocês. Primeiramente, por favor, uma salva de palmas para minha esposa maravilhosa, Noemi de Carvalho. Parece papinho, mas sem ela, nada, não haveria nada. Queria também registrar a presença de pessoas que eu não vejo há muito tempo, mas e outras pessoas que eu estou tendo encontros recentes, e uma dessa é meu querido amigo Wagner Andrade, que está ali, que é um grande violonista, um excelente violonista, e tem me ensinado muito sobre o choro. Tem muita coisa que eu estou tocando aqui que é porque eu estou aprendendo tocando com ele, respeitando a tradição, primeiro aprender a construir para depois tentar desconstruir com esses caras aqui. Então, queria também registrar a presença do meu querido Ozen Clever, de muita gente que tá aí, a Cláudia, o Renato. Muito obrigado para todo mundo, viu, gente? Alguém para falar sobre alguém? Rafa, com a família. O Rafa aqui também. Muita gente, muito obrigado a todo mundo. Queria agradecer também o Fredinho, que está no som. A moçada toda da casa, não sei se vocês sabem. Não sei se vocês sabem, mas eu também sou funcionário da casa, também trabalho. Então eu queria pedir uma salva de palmas para a moçada toda, a Thaís, a Sandra, a Tânia, todo mundo da cozinha. Beijo para vocês, meus queridos. Bom, vamos continuar. A gente vai fazer isso aqui. Vamos seguir com Coxa. A gente fez Porta-Jaca, ou Gaúcho, né? De Chiquinha Gonzaga. Vamos fazer Cochichando de Pixinguinha. Thank you.
Thank you.
Nós estamos em cima do tempo, mas vamos fazer. Acho que o patrão deixa. Cadê? Vou sugerir, toca uma série. É tudo combinado. Gente, como é que é o seu Instagram? Caetano Brasil. Arroba Caetano Brasil, o seu é? Pedro Francusca, eu tô lançando o disco novo esse mês. Pedro Franco. Pedro Franco, música, está lançando o disco novo esse mês. Me sigam e aí vê lá. Marcelo.Giran. Arroba aí o meu, é Túlio Araújo Pandeiro, quem quiser marcar. Hã? Giran com J. Marcelo Irran. Irran. Vamos nessa, gente. Obrigado, obrigado. Daqui a pouco tem mais show, tem Nelson Ângelo, daqui a pouquinho. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Eu vou comer.